Estamos aqui agora ao lado de Neiva Vasconcelos. Neiva, como é que foi esse dia histórico para Casimiro de Abreu, quando toda a população e pessoas do Brasil inteiro e do mundo vem para cá esperando um disco voador e esse disco voador não aparece? Bom, foi realmente um dia inesquecível mesmo. Ficou na memória, né, para a gente contar para os filhos, os netos. E foi um acontecimento assim ímpar, porque Casimiro, pequena, né? Nunca vimos tanta gente. Na época eu era nova, na época eu não fui no local, né? Não fui no local, meu esposo foi. E eu fiquei porque eu fiquei com medo dele chegar lá, aparecer lá, e eu tinha minha filha 4 meses, né? Ela estava com 4 meses de idade, e eu fiquei com medo de ir. No momento que estava para acontecer, para ele aparecer, né? Eu peguei minha filha... Na hora combinada. Isso, na hora combinada. Eu peguei minha filhinha no colo, fui para a rua, e a rua já estava assim, 5 horas da manhã. Eu fui para a rua e o que eu vi na época foi um avião prateado que apareceu, e depois, não sei se tem nos relatos, desse avião que apareceu no momento. E no outro dia foi assim... Só o assunto do dia, né? Não tinha outra coisa para se falar. Meu esposo chegou e falou o que tinha acontecido lá, realmente, tudo o que aconteceu, né, no curta que nós vimos. Foi, assim, inesquecível mesmo. Foi um dia, assim, muito especial, eu acho, porque... Não sei se iria aparecer, eu não sei se eu acredito realmente. Mas a senhora ficou apreensiva? Fiquei muito. Ficou com medo? Fiquei, tanto que eu não fui, né? Eu não fui porque eu fiquei com medo, realmente, de ir, deixar minha filha em casa, ou de levá-la e ela ser levada. Realmente foi isso, na época. Eu era muito nova na época, eu acho que eu tinha 20 anos. Tinha 20 anos na época, então eu fiquei com medo realmente. Mas foi isso, foi um dia inesquecível mesmo, vai ficar para a história, né? E que o mundo inteiro conheça essa história, né? E como é que a senhora se sente hoje, né? Passados tantos anos, foi em 1980, isso. Portanto, 34 anos depois, tendo essa oportunidade aqui em Casimiro de Abreu de ver esse documentário e lembrar tão intimamente de toda essa história. Ah, emoção. Realmente emoção. Do fundo mesmo emoção. Por quê? Outro dia eu já estava falando sobre isso. Então, quando eu vi que ia acontecer o curta, hoje mesmo nós viemos correndo. Eu fui para outra praça, porque eu acho que estava escrito que ia ser na outra praça, e vim correndo para cá, quando eu vi o pessoal vindo, e falei, poxa, eu participei disso, eu estava lá, eu vivi esse momento. Emoção mesmo, realmente. Para a senhora, era melhor eles terem aparecido ou como foi, não aparecerem? Ah, eu acho que é melhor não ter aparecido. Eu sei lá, eu acho que sim. E no finalzinho do documentário tem uma voz que diz assim, ih, eles deixaram um monte de filhos em Casimiro de Abreu. Realmente, realmente isso ficou mesmo, que existe um monte de jupiterianos aqui em Casimiro. Não sei, né, mas... Então tá, olha, muito obrigado. Prazer em entrevistar a senhora. Que participou desse momento histórico de Casimiro de Abreu. Muito obrigado. Nada, o prazer foi meu. E que o mundo conheça a história, né, do Disco Voador. E que conheça Casimiro por esse lado. Que foi realmente um marco histórico na cidade. Muito obrigado. De nada.